Essa geladeira Samsung de 518L tem conectividade Wi-Fi e eu consigo controlar tudo pelo celular. Gente, isso mudou completamente a nossa rotina em casa. Pelo app SmartThings, eu monitoro a temperatura, recebo alertas se alguém deixar a porta aberta e até acompanho o consumo de energia. Ontem mesmo eu estava no trabalho e consegui ajustar a temperatura do freezer porque ia chegar em casa com sorvete para as crianças. O melhor é que posso ver tudo o que está acontecendo na geladeira, mesmo estando longe. Meu marido adora verificar se estamos economizando energia, e eu amo a praticidade de ser avisada quando preciso trocar o filtro. É tecnologia que realmente faz diferença no dia a dia da família. Não dá mais para viver sem essa praticidade. Clique no link e garante já a sua Samsung RT53 com conectividade Wi-Fi. Site oficial na descrição ou no primeiro comentário.